Claro, depois de ter jogado tantos anos profissionalmente no São Bento, aí chegou a hora de parar, mas eu encontrei também depois uma grande e divertidíssima família, amigos maravilhosos, que também é outra família que entrou na minha vida, que me adotou, né? A família Aco. E nesse time aí de veteranos, a gente só brinca entre a gente, mas enfim, só tem craques e um grande presidente. E a gente se diverte muito. Então, os craques do Aco. Eu fiz também uma pequena homenagem a esses grandes amigos. No nosso time tem muito craque, craque cavadinha, tem frangueirão. Tem craque que não passa bola e assim vai fazendo escola. Tem beck craque que não marca não, e artilheiro craque de Araque. O melhor jogo, terceiro tempo, craques batem lá assim um bolão. Perna de pau só enche o saco, mas é o nosso melhor passatempo. Ao craque maior, nossa união. Viva o presidente do Aco. Olê, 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 olê. Tige, tige, olê, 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 olê. Aco, Aco. É nosso prazer jogar futebol. Outros preferem a vara e o anzol. Grande Aco.